pra ali, né? Paulinho, tem estacionamento reservado ali pra nós, filho. Reservou ali pra nós. O cara meteu a corrente, não deixou ninguém entrar. Como que tá a temperatura da moto? A moto tá de boa. É. Gosta de dar uma volta, mano. É, ele queria dar um tour na cidade, ele falou. Ah, tá. Tem que parar naquela rua aqui, ó. Não, o cara vai tirar o carro aqui, ó, e abrir essa corrente, ó. Só que eu vou deixar todo mundo parar pra me parar a minha atrás. Daqui a pouco eu... Pegando fogo, bicho. Calor da porra, mano. Olha a temperatura, Paulinho, como sobe rápido. Parado, né? Calor do caralho. Camiseta, fica mais barato. Paulinho, liga o seu roteador. Não vai ter amanhã. Obrigado.